Hello everyone and welcome to Chris's Quick Tip. This week we're talking about different types of diabetes. Some people think kids can only get type 1 diabetes and not diabetes are all the same, but that's not true. This can be confusing because type 1 diabetes used to be known as juvenile diabetes or juvenile onset. And it's usually diagnosed in kids and teenagers and young adults. People can get type 1 diabetes at any age. The main types of diabetes is type 1 and type 2. Type 1 diabetics like me only make up about 5 to 10% all diabetics. Type 2 diabetes is reversible, but type 1 is not. De acordo com dados da Organização Mundial de Saúde, em 1980, cerca de 108 milhões de adultos viviam com diabetes no mundo. Em 2014, esse número saltou para 422 milhões, ou seja, quase 4 vezes em uma geração. Como uma doença tão antiga e muito rara, se tornou uma verdadeira praga nos dias atuais? E em que momento da história o diabetes se tornou conhecido? Bem, o diabetes tem uma história bem antiga. Os primeiros relatos são de mais ou menos 3.550 anos atrás. Um texto do Antigo Egito, encontrado entre as pernas de uma múmia, escrito por volta de 1550 a.C., conhecido como Ebers Papyrus, é uma das obras médicas mais antigas conhecidas e descreve o diabetes como uma condição chamada passar muita urina. Mais ou menos na mesma época, textos hindus usavam a expressão urina de mel. Pacientes acometidos pela doença, em geral crianças, emagreciam misteriosamente. Essas pessoas eram forçadas a aumentar a quantidade de alimentos na tentativa de ganhar peso, porém não funcionava, e o resultado era emagrecer até morrer. Um detalhe chamou a atenção de algumas pessoas na época. A urina daquelas crianças atraía formiga, e a confirmação da doçura foi feita através do paladar. O nome diabetes foi criado por volta de 250 a.C. pelo médico grego Apolônio de Mênfis. Apolônio usou no nome diabetes, referindo-se à condição de expelir urina excessivamente. Thomas Willis acrescentou o termo mellitus, que significa que vem do mel. A sigla DM refere-se ao diabetes mellitus, que quer dizer, em uma tradução bem simplificada, urinar muito e urinar muito doce. No século I d.C., o médico grego Arateus da Capadócia fez a clássica descrição do diabetes como o derretimento de músculos e membros na urina. Essa descrição resume bem uma das principais características da doença, excessiva produção de urina e a perda de tecidos do corpo. Os pacientes emagrecem até a morte. Arateus comentou que a vida com diabetes era curta, desprezível e dolorosa, pois não existia tratamento. E a única maneira de diagnosticar o diabetes era provando a urina para sentir se era doce. Em 1776, o médico inglês Matthew Dobson, de Liverpool, fez um experimento onde ele evaporou 2 litros da urina de um paciente com diabetes. O que resultou foi um resíduo granulado com cheiro e gosto de açúcar. Logo foi descoberto que não só a urina era doce, mas o sangue também continha muito açúcar. Um pouco mais tarde, em 1797, o cirurgião escocês John Rollo foi a primeira pessoa a propor um tipo de tratamento. John Rollo percebeu que um paciente que só comia carne teve uma melhora muito significativa. E ali, pela primeira vez na história, se ouviu falar em redução nos carboidratos como opção de tratamento do diabetes. No outro extremo, mais ou menos na mesma época, o médico francês Pierre Piorri imaginou que o excesso de açúcar perdido na urina deveria ser corrigido pela alimentação, ou seja, consumindo mais açúcar. Até parecia fazer sentido. Tanto é que um amigo do Dr. Pierre com diabetes resolveu tentar. Seguiu o conselho. Ele consumiu mais açúcar, mas acabou morrendo em pouco tempo. No ano de 1889, dois médicos alemães, os doutores Joseph von Mering e Oscar Minkowski, fizeram um experimento radical. Segura o coração. Vamos lá. Eles removeram o pâncreas de um cachorro, tomando todo o cuidado de mantê-lo vivo e acompanhar as consequências. O que foi constatado? O cão sem o pâncreas desenvolveu os mesmos sintomas que as crianças diabéticas, ou seja, perda de peso, muita sede, excesso de urina, muito açúcar no sangue e urina e, claro, a morte. Foi descoberto ali que o pâncreas continha algo que, quando retirado, causava o diabetes. E esse foi o ponto de partida para muitos estudos relacionados ao pâncreas. Em outros estudos, foi descoberto que o que faltava em uma pessoa diabética vinha das ilhotas pancreáticas. Mas o que é uma ilhota pancreática? Trata-se de um grupo especial de células no pâncreas, que produzem insulina e glucagon, ou seja, hormônios que regulam o metabolismo do açúcar no organismo. Foi constatado em experiências que, para causar o diabetes, não precisava remover o pâncreas inteiro, bastava remover as ilhotas. Sabendo que a substância que faltava no diabético vinha das ilhotas, os pesquisadores da época começaram a imaginar a possibilidade de tratar um diabético com o material retirado das ilhotas de pâncreas de animais. Em 1910, Sir Edward, considerado o fundador da endocrinologia, ou seja, estudo dos hormônios, propôs que essa substância que as ilhotas pancreáticas de um diabético não produzem é um hormônio, e ele chamou de insulina. A palavra insulina vem do latim insula e significa ilha, referindo-se à ilhota pancreática. Em 1921, alguns pesquisadores da Universidade de Toronto isolaram a insulina do pâncreas de vacas e encontraram uma maneira de fazer uma purificação ao ponto de administrar em pacientes diabéticos. Em 11 de janeiro de 1922, Leonard Thompson, um garoto de 14 anos, foi a primeira pessoa a receber injeção de insulina no tratamento do diabetes. O resultado foi impressionante. Thompson era assim e ficou assim. Tomando insulina, ele conseguiu viver com diabetes por mais 13 anos e morreu aos 27 por complicações de uma pneumonia. Um estudo do ano de 1936 mostrou que alguns pacientes diabéticos não respondiam aos efeitos da insulina. Ou seja, ao administrar insulina nesses pacientes, a glicose no sangue não baixava como se esperava. Percebeu-se ali que existiam dois tipos de diabéticos. Mas foi só no ano de 1959 que a comunidade médica reconheceu essa diferença. Ou seja, alguns pacientes sofriam pela falta de insulina e, portanto, eram dependentes de aplicações de insulina. Por outro lado, outros pacientes tinham o pâncreas produzindo insulina, mas parecia que o corpo não sabia usar insulina. Em 1978, foi criada em laboratório a primeira insulina com estrutura idêntica à insulina humana, tornando o tratamento muito mais seguro. Uma criança diabética tipo 1 tinha um tempo de vida estimado em 16 meses. Depois dessa descoberta, aplicando a insulina, uma criança diabética passou a viver em média mais de 35 anos. Só que havia outro problema, o desconforto nas aplicações de insulina. As agulhas não eram nada comparadas com as agulhas que a gente tem hoje em dia. E além disso, a insulina que era aplicada nos pacientes na época causava muitas dores no local da aplicação, ou seja, não era como a insulina aplicada hoje em dia. E foi aí que, tentando resolver esse problema, que em 1963 o Dr. Arnold Kaddish lançou a primeira bomba de insulina. A ideia basicamente foi construir um pâncreas de maneira artificial. Apesar de gigantesco, era um equipamento de alta tecnologia para a época. Aquele aparelho permitia a liberação de insulina no organismo de maneira mais próxima possível de um órgão fisiológico. De lá para cá surgiram outros modelos cada vez menores e mais tecnológicos. E claro, paralelo a isso, a qualidade da insulina também melhorou substancialmente desde que ela começou a ser aplicada até os dias de hoje. Este aparelho vai revolucionar o tratamento dos diabéticos e aumentar o tempo de vida deles. Por ser portátil e permitir a aplicação lenta e constante de insulina no diabético, ele já está sendo chamado de pâncreas artificial. Fundamental entender as diferenças entre diabetes tipo 1 e diabetes tipo 2, porque se a gente não entende essa diferença clara, a gente confunde qual deve ser o enfoque do tratamento. Então, ao passo que o diabetes tipo 1 é uma doença que costuma ser de aparecimento abrupto em uma população mais jovem, é uma população que costuma ser magra, é uma doença autoimune, onde a destruição de células beta, ou seja, o principal foco do diabetes tipo 1 é justamente insulinoterapia. Por quê? Porque houve uma destruição das células responsáveis pela fabricação da insulina. Nesse caso, é muito claro perceber que o principal foco do tratamento do diabetes tipo 1 deve ser a insulinoterapia. Isso não acontece com o diabetes tipo 2, pelo menos no início da doença, ao longo de muitos anos desse início da doença, da instalação da doença, que é, já diferentemente do aparecimento abrupto do tipo 1, é uma doença que aparece lenta e progressivamente, ela vai evoluindo, geralmente ela se apresenta em pacientes com sobrepeso, obesidade ou pelo menos um acúmulo de gordura na região abdominal. Ela tem como principal causa de base a resistência insulínica e nesse caso é um excesso de insulina o problema e não falta. Portanto, a gente não pode enxergar o diabetes tipo 2 como uma doença de falta de insulina. É exatamente o contrário. O diabetes tipo 2 é uma doença crônica que era rara e hoje em dia é uma epidemia. O diabetes tipo 1 ele é menos comum. Ele representa cerca de 10% dos casos e não tem uma causa alimentar, né? Apesar da restrição de carboidratos ser parte importante do seu tratamento. Já o diabetes tipo 2, que está relacionado, né, com a resistência insulínica, com o aumento do peso, é mais comum hoje em dia e está diretamente relacionado à alimentação e estilo de vida. Entendendo que é uma doença que reflete os hábitos alimentares modernos, a gente não pode tentar resolver o tratamento, usar como principal base medicação, sem ajustar justamente o foco do problema, que é a alimentação moderna. No início do século XX, muito antes das recomendações americanas para alimentação, né, da pirâmide alimentar, o diabetes tipo 2 ele era definido como uma doença de intolerância ao carboidrato e o seu tratamento era a restrição de carboidratos. Até a descoberta da insulina, os diabéticos eram tratados através da restrição de carboidratos. William Osler, né, que é considerado o pai da medicina moderna, já definia como o diabetes como uma doença que limita o uso normal de carboidrato. E os doutores Elliot Joslin e Frederick Allen, né, que são os pais da ciência do diabetes, tratavam com sucesso seus pacientes diagnosticados com o diabetes gorda, né, que mais tarde foi conhecida como diabetes tipo 2, com uma dieta de muito baixo carboidrato, uma dieta very low carb. Os carboidratos eles só voltaram a ser consumidos por diabéticos depois que a insulina passou a ser vendida em farmácias. Então a gente consegue enxergar que o problema não é o conhecimento sobre a doença, e sim o tratamento atualmente proposto. Infelizmente, hoje o tratamento do diabetes não visa buscar cura, e sim controlar os sintomas da doença, que é o aumento da glicemia. Isso porque nós sabemos que a sua causa é a resistência insulínica. Então, se o diabetes tem a sua causa alimentar, o tratamento inicial deveria se limitar à ingestão de carboidratos, mas até hoje pouco se fala com propriedade de uma alimentação adequada para tratar o diabetes. Quando se trata de diabetes, a gente está falando de uma doença que era extremamente rara. A gente ouvia muito falar de diabetes tipo 1 e não de diabetes tipo 2, que tem origem na alimentação, no comportamento alimentar. Hoje em dia, isso já virou uma epidemia, né? Tanto em adultos quanto também em crianças. A gente já consegue ver muitas crianças sofrendo desse mal, com problemas no metabolismo, com problemas de açúcar no sangue, com resistência à insulina e com diabetes tipo 2, tá? Em idade muito jovem ainda, crianças de 5, 6, 7 anos de idade. E por que chegou nesse ponto? Por que a diabetes tipo 2 chegou num nível epidêmico? Chegou nessa proporção, né? Atingindo crianças, adultos, idosos. A resposta é muito simples. A qualidade nutricional dos alimentos que nós consumimos hoje em dia é péssima. Hoje em dia nós comemos, a gente se alimenta, mas a gente não se nutre, porque os alimentos são muito pobres nutricionalmente falando e criam um desbalanço muito forte no corpo do ponto de vista metabólico e também do ponto de vista hormonal. Entre os anos de 2020 e 2021, o diabetes tipo 2 teve um crescimento de 16%. Só em 2021, essa doença matou 7 milhões de pessoas no planeta. Isso significa uma morte a cada 5 segundos. Cada vez que o tempo vai passando, cada década vai somando, nós vamos olhando para os dados e nós vamos vendo que cada vez é mais comum as pessoas terem diabetes tipo 2. Não só, existem outras doenças, tá? Hipertensão e por aí vai, ok? Autoimunes, tudo isto tem relação direta com o estilo de vida e com o estilo de alimentação que nós levamos. Quando nos referimos ao diabetes tipo 2 e sabendo qual é o mecanismo que vai originar, em grande maioria das vezes, o diabetes tipo 2, nós temos que olhar para uma questão que é: como é que nós, há 50 anos atrás, nos alimentávamos e como é que nós nos alimentamos hoje? Okay? Primeiro, existe evolução da medicina, existe uma maior propagação de redes de saúde, então, lógico, é sim também mais fácil detectar diabetes e de fazer o registro de pacientes com diabéticos do que era há 50 ou 100 anos atrás, tá? Isto é aceito. Agora, não é a razão para o aumento tão exponencial que os diabetes têm tido. Uma dúvida muito frequente que as pessoas sempre me perguntam é se existem muitas pessoas com diabetes tipo 2 que não sabem que tem a doença. Né? Tipo assim, eu não tenho sintoma nenhum, então eu não tenho diabetes. Pessoal, na verdade, é assustador. A gente tem uma prevalência aí de 10%, com previsão de aumento para 11, 12% nos próximos anos de prevalência de diabetes tipo 2 no Brasil. Chegou a melhorar, caiu para 8, agora está subindo de novo. Metade das pessoas que têm diabetes não sabem que tem a doença. Pasmem, metade, ou seja, você pode ter diabetes e não sabe. Isso é muito sério, gente. Imagina aqui, se 10% da nossa população tem diabetes, tá? Então, de cada 10 pessoas, uma é diabética. De cada 20 pessoas, 2 são diabéticas e uma não sabe que tem a doença. De cada 100 pessoas, 10 são diabéticas. 5 são e não sabem que tem. Eu não tô falando de pré-diabetes aqui, não. Tá? A gente tem uma prevalência de pré-diabetes, que é a mesma doença no estágio um pouco anterior. Eu falo pouco porque 10% dos pré-diabéticos já tem retinopatia, que é a lesão na retina, nefropatia, que é a lesão no rim, e neuropatia, que são as lesões nos nervos, né, sensitivas, principalmente sensitivas, mas pode ser motora também. E aí a prevalência de pré-diabetes também está em torno de 11% no Brasil. Então a gente tem aí 10% de prevalência de diabetes, 11% de pré-diabetes. Gente, então uma a cada 5 pessoas no Brasil tem resistência insulínica, já manifesta com alteração no exame de sangue. Isso é muito sério, tá? Então vale a pena todo mundo fazer um exame de vez em quando, né? Fazer uma glicemia em jejum, Dosar a sua insulina, apesar de não ser recomendado, gente, uma pessoa com glicose em jejum com uma insulina de 30 tem que rever a alimentação, né? A hemoglobina glicada, que olha o controle da glicose nos últimos 3 meses. É muito importante que a gente olhe o que está acontecendo no nosso corpo. É uma doença silenciosa. O diabetes começa 12 anos antes. Sabe como? Com a alteração dos seus triglicerídeos, com a alteração das suas enzimas hepáticas. Já tem ali a gordurinha no fígado. Isso já é o início da doença, tá? O buraco é bem mais embaixo, pessoal. A gente precisa enxergar o diabetes de outra forma. Do jeito que a gente está lidando com diabetes no Brasil e no mundo, a coisa só piora, né? Então, você pode estar diabético e não sabe. Entre os adolescentes, isso é mais alarmante. Mais de 25% dos adolescentes obesos nos Estados Unidos têm diabetes diagnosticada. Além disso, compreendemos também que pacientes que têm diabetes têm maior risco de doenças cardiovasculares e principalmente cerebrovasculares. Isso está diretamente relacionado também com a dieta. A dieta americana é uma dieta extremamente rica em alimentos processados, industrializados, carboidratos refinados, açúcares, xarope de frutose, e isso contribui muito para os índices de obesidade. O senso comum, a mídia e alguns órgãos oficiais costumam mencionar a contagem de calorias no controle do diabetes. Essa teoria nos passa a ideia de que todas as fontes calóricas são iguais, inclusive do ponto de vista hormonal. Quando falamos em diabetes, hoje sabemos que um dos fatores mais importantes é hormonal, ou seja, a insulina, cuja principal função é regular a glicose no sangue. Mas o impacto da glicose no sangue varia de acordo com o tipo de alimento que comemos. Todos os alimentos naturais possuem os 3 macronutrientes, carboidratos, proteínas e gorduras. Esse infográfico mostra de um lado 200 calorias de ovos e do outro 200 calorias de refrigerante, ou seja, valor calórico exatamente igual. Mas se olharmos a composição de macronutrientes, vamos notar que é bem diferente, e isso sem falar em micronutrientes, fatores inflamatórios ou descontrole da fome e saciedade. Se olharmos esse gráfico, vamos notar que o carboidrato é o macronutriente que mais estimula a insulina, a proteína estimula moderadamente e a gordura quase nada. Mas nem toda fonte de carboidrato é igual. Os carboidratos modernos e refinados são aqueles que produzem os maiores picos de glicose e insulina no sangue, e além disso são alimentos mais pobres em nutrientes. Quando você tem uma sociedade que foca em caloria, e a caloria é o resultado das suas escolhas alimentares, é o resultado da entrega metabólica que esse alimento vai ter para você, e você foca em caloria que deveria ser que é só um resultado, isso não tem como dar certo, porque a base desse raciocínio está errada, né? Então é uma pena essa questão dos industrializados, e as crianças são as maiores vítimas. Eu vejo que o trabalho mais importante em relação à nutrição que tem que ser feito hoje com criança e adolescente, especialmente crianças pequenas, né, que estão começando a vida, é criar uma cultura de paladar de comida natural. Porque se você criar, desde o início, teu filho com um paladar natural, ele vai naturalmente rejeitar aquelas coisas muito artificiais, né? Ele vai espontaneamente escolher os bons alimentos. Então, é um trabalho, quando você faz ele de base, é muito mais fácil você ter um adulto depois que vai fazer boas escolhas nutricionais, porque ele está acostumado com um padrão de comida mais saudável, mais natural. A insulina é um hormônio anabólico. Ela é liberada sempre que você come. Todos os nutrientes que a gente ingere na hora que a gente se alimenta precisam ser absorvidos pelas nossas células, e a insulina é um dos fatores fundamentais para que isso aconteça. Quando você tem uma refeição muito rica em carboidratos refinados, especialmente os refinados, o que vai acontecer é que há um aumento exagerado na secreção de insulina. Isso faz com que esse carboidrato seja absorvido e parte dele vai ser guardado no fígado e nos músculos na forma de glicogênio. O glicogênio é o carboidrato de estoque que existe no nosso corpo. Apesar de ele ser um carboidrato de estocagem, não há uma quantidade muito grande que ele pode ser armazenado. Então o excedente, o que não consegue ser estocado na forma de glicogênio, vai ser estocado na forma de gordura. É o fígado quem faz esse processo de transformação do carboidrato ingerido em gordura, um processo chamado lipogênese de novo. Esse excesso de gordura, então, é colocado nos adipócitos, no tecido adiposo. Então, se você tem uma alimentação hipocalórica, mas que é muito rica em carboidratos refinados, é bem possível que você, ao ingerir esses carboidratos refinados, ative o modo de estocagem do corpo, fazendo com que você acabe estocando gordura. Sem pensar que a gente também pode, com uma alimentação muito rica em carboidrato, acabar perdendo músculo, por conta de uma ingestão menor de proteína na alimentação. O modelo de pirâmide alimentar criado na segunda metade do século passado destaca como alimentos de maior importância os carboidratos processados. Como diz o Dr. Jason Fung, temos que pensar em dois fatores. 1. O diabetes tipo 2 se caracteriza pela resistência à insulina em um grau mais elevado, onde o organismo não consegue mais baixar a glicose no sangue de maneira eficiente. 2. Esses carboidratos processados na base da pirâmide alimentar aumentam a glicose no sangue mais do que qualquer outro tipo de alimento. Carbohydrate intake is the single biggest factor in blood sugar levels and therefore need for medication. These guidelines then go on to say, hey, look, if you're taking certain diabetic medications, you actually have to eat carbs. Otherwise, your blood sugar can go too low. Okay, so let's take a look at the vicious cycle that advice just set up. So it's eat carbs, so you have to take medicine. Then you have to eat more carbs so you avoid the side effect of those medications. And around we go. A hipoglicemia é uma condição onde o açúcar no sangue, o nível de glicose no sangue baixa muito, fazendo a pessoa sentir tontura, fraqueza, e em casos mais extremos isso pode levar até a morte. E por se tratar de glicose, de níveis baixos de glicose no sangue causando todos esses sintomas, existe uma confusão levando as pessoas a acreditar que as pessoas precisam de carboidratos para poder evitar de ter uma hipoglicemia. Na verdade, essa pessoa ela tem um problema no seu metabolismo, ela tem problemas nos seus fluxos hormonais, ela tem problema na resposta do corpo dela para com os alimentos e também para com a falta dos alimentos. Isso tudo pode causar tanto hipoglicemia como diversos outros sintomas numa pessoa que tem o seu metabolismo destruído por alimentos industrializados, alimentos processados e hábitos ruins de alimentação. A glicose é uma das substâncias mais importantes para o nosso corpo. Ela é tão importante que o nosso fígado produz glicose a partir da gordura e a partir de alguns aminoácidos específicos. Então, a probabilidade de uma pessoa ter hipoglicemia, uma pessoa saudável ter hipoglicemia, quando para de comer carboidratos ou para de ingerir glicose, é baixíssima, porque o fígado vai estar o tempo todo produzindo essa glicose para manter o que nós chamamos de normoglicemia. Quando você pratica um exercício físico, isso fica claro. Você usando ou um monitor contínuo de glicose, ou até mesmo picando o dedo, mas o ideal é o monitor contínuo de glicose. Quando você coloca esse monitor e você pratica exercício, mesmo em jejum, você vai observar um aumento da tua glicemia em até 50%, dependendo da intensidade do exercício. Isso mostra que o fígado ele se adequa à demanda energética, à demanda de glicose, produzindo cada vez mais glicose na medida da necessidade, fazendo com que você não tenha problemas de hipoglicemia. O medo da hipoglicemia é gerado exatamente por uma dieta rica em carboidrato. Toda vida que você come carboidrato, a insulina é liberada e ela baixa a glicemia tão eficazmente que é muito provável que logo em seguida você tenha uma hipoglicemia e acabe precisando comer carboidrato de novo. Então essa história de você ter uma refeição rica em carboidrato, 3 horas depois ter que comer de novo, acontece exatamente por conta do teor de carboidrato da refeição. Quando você diminui a ingesta de carboidratos, a tua glicemia ela não se eleva tanto, consequentemente não há uma produção tão grande de insulina e você tem os níveis de glicose no sangue muito mais constantes. A possibilidade de hipoglicemia é mínima, muito provavelmente só no caso de alguma patologia. Nosso corpo segue o princípio biológico fundamental da homeostase, ou seja, o organismo buscando equilíbrio. Uma mudança drástica no corpo faz o organismo reagir na direção oposta, buscando a estabilização. Exposição gera resistência. Níveis exageradamente altos e frequentes de qualquer coisa provocam resistência no corpo. Quando uma pessoa usa cocaína pela primeira vez, o efeito é intenso. Se essa pessoa continuar usando a droga, o efeito será progressivamente menos intenso e a pessoa dependente da droga precisará usar doses cada vez maiores para sentir o mesmo efeito que sentia antes. Após o uso frequente e prolongado, o corpo cria resistência aos efeitos. A exposição constante gera resistência. Uso constante de antibióticos cria resistência. Uso constante de analgésicos cria resistência. Um bebê pode ter um sono profundo em um local com barulho alto e constante. Isso acontece porque o barulho constante cria resistência e o bebê acaba nem percebendo. Mas se esse mesmo bebê dormir em um local silencioso, ele poderá acordar com um menor barulho. A exposição constante gera resistência. Com a insulina não é diferente. Insulina alta o tempo todo gera resistência. E nossas células precisam ser sensíveis à insulina, não resistentes. Uma das hipóteses para a obesidade e para o diabetes tipo 2 é a da hiperinsulinemia. A hiperinsulinemia ela acontece por uma liberação exagerada de insulina do pâncreas que acaba gerando a resistência à insulina. Diferentes alimentos têm diferentes impactos no organismo quando a gente consome eles do ponto de vista da insulina. Então cada alimento ele tem uma carga e um índice glicêmico diferentes e cada alimento vai estimular o pâncreas a produzir mais ou menos insulina. E um fator determinante que vai definir o quanto de insulina vai ser excretado no organismo é o índice glicêmico, ou seja, é a velocidade na qual a glicose é despejada na corrente sanguínea. Ah, lembra quando você começou a beber a primeira vez? Primeira vez que você experimentou o álcool, com certeza você ficou tonto muito rapidamente. Mas à medida que você vai aumentando a ingestão alcoólica, o teu fígado, que é a central metabólica que proporciona tratar esse álcool, ele vai desenvolvendo uma certa resistência e você acaba tendo que beber mais para ter o mesmo efeito. Com os nossos hormônios é exatamente a mesma coisa. O corpo desenvolve resistência quando ele entra em contato com muito de uma determinada substância. É a mesma coisa no caso da insulina. Então, o excesso de carboidratos refinados na alimentação, o excesso de energia na alimentação, estimulam a liberação muito alta de insulina e a hiperinsulinemia acaba gerando a resistência à insulina. E esse é exatamente um dos fatores que é comum entre a obesidade e o diabetes tipo 2. Insulina, uma hormona tão essencial e tão fundamental para uma data de situações. Agora vamos focar naquilo que é mais básico, primordial da função da insulina. Nós comemos aquela comida, aqueles nutrientes, aquela glicose, eles têm que chegar até à célula e a insulina vai fazer a identificação da quantidade de glicose que temos na corrente sanguínea, ela é produzida no pâncreas e vai atuar depois na nossa célula como uma chavinha que vai fazer com que a célula se abra e a glicose e a energia entra lá para dentro para funcionar normalmente. Há aqui uma questão. Imaginem vocês abrirem uma porta com uma chave. Vocês chegam lá com a chave, abrem a chave e a porta abre. Tudo bem. Agora imaginem abrir uma porta com 5 chaves iguais. Podem ser todas certas, mas são 5 iguais. Vocês chegam lá e tentam enfiar as 5 ao mesmo tempo. A célula vai detectar, ou aquela porta vai detectar, alguma coisa não está aqui bem, algum fator de agressão está aqui a acontecer. Então o que acontece basicamente é que a célula começa a desenvolver uma coisa chamada de resistência à insulina. Trocando isto por miúdos, a insulina deixa de ser tão funcional, ou seja, nós vamos precisar de várias soluções para combater isto. Ou vamos ter que produzir mais insulina, não é? O nosso pâncreas vai ter que produzir mais insulina para dar resposta à deficiente ação que ela já tem, ou correr a medicação, ou de insulina artificial, ou de medicação que vai melhorar a sensibilidade à insulina e que vai inibir alguns acontecimentos dentro do nosso corpo para não agravar mais o problema ainda. Agora, lembrando que lá porque a insulina é boa e é fundamental, não quer dizer que quanto mais melhor, por conta de tudo isto que eu já expliquei até ao momento. Agora, há aqui uma questão importante, é que quando nós falamos em resistência à insulínica, resistência insulínica, ela é a ponta de um iceberg de problemas gigante. A resistência à insulina é a epidemia que talvez você nunca tenha ouvido falar. Infelizmente, este é um problema que agora afeta globalmente mais da metade dos adultos e está se tornando mais prevalente a cada dia que passa. Para entender este problema, temos que ter uma visão a nível celular e do corpo. Você deve considerar dois aspectos do corpo humano para realmente entender o que é resistência à insulina. Imagine que eu esteja segurando uma moeda. Eu estou segurando esta moeda. E essa é a moeda que eu chamo de resistência à insulina. A moeda tem dois lados. De um lado, é o lado que a insulina não está funcionando da mesma maneira que antes, ou tão bem como costumava fazer com certas células do corpo. Não todas as células, mas algumas células do corpo não estão respondendo tão bem à insulina como costumava ser. Do outro lado da moeda, os níveis de insulina no sangue estão cronicamente elevados, uma condição chamada hiperinsulinemia. Esses são os dois lados da moeda. Você não sabe que tem resistência à insulina, a menos que você tenha os dois lados juntos. E é assim que eles surgem, juntos. Níveis elevados de insulina no sangue e insulina não funcionando da mesma maneira que costumava ser. Isso é resistência à insulina. No que diz respeito à localização, nós temos basicamente três possibilidades de encontrar a gordura. Uma é a gordura subcutânea, que fica na terceira camada da pele, na hipoderme. A outra é a chamada gordura visceral, que fica numa camada de gordura que é utilizada para proteger os órgãos internos, chamada de omentum. E uma terceira possibilidade de localização de gordura é o que nós chamamos de gordura ectópica, aquela que cresce em um local totalmente diferente de onde deveria estar, como por exemplo gordura no fígado, ao redor do coração, no pâncreas, nos órgãos internos. A gordura visceral, né, que é composta por essa questão do aumento, ela é uma gordura que, quando ela aumenta, ela não deveria aumentar, ela foi feita para proteção, mas quando ela aumenta, a gente acaba tendo uma quantidade muito grande de inflamação, de citocinas inflamatórias. Como as células da gordura visceral, as células da gordura ectópica são células que não têm uma capacidade de hipertrofia muito grande, elas acabam liberando citocinas inflamatórias que acabam atraindo células do sistema imunológico e isso se torna um tecido inflamado. Essa inflamação, é uma inflamação chamada de inflamação crônica, acaba afetando outros órgãos e se torna um problema muito grande. É exatamente por isso que a gordura visceral está relacionada com a circunferência abdominal e essa circunferência abdominal, ela deve ser, as medidas mais atuais sugerem que ela deve ser metade da sua altura. Portanto, é muito importante você verificar essa medida para que você possa manter a gordura visceral sob controle. Gordura no fígado é um problema muito comum no mundo agora. E quando a insulina está elevada, ela diz ao fígado para produzir e armazenar mais gordura. Portanto, mais e mais insulina significa mais resistência à insulina e mais produção de gordura no fígado. E assim o fígado começa a sofrer da doença hepática gordurosa. Então, quando nós desenvolvemos resistência à insulínica, esta que é diretamente causada por excesso de consumo de alimentos ricos em carboidratos e açúcares, que se transformam em glicose, e também com uma parcela de comer a toda a hora. Então, estas duas casadas vai criar uma sobrecarga e que vai, no longo prazo, acabar por desenvolver uma resistência à insulínica. Se formos falar, por exemplo, em coisas mais diretas, uma resistência à insulínica ela diretamente acaba por ter a consequência de reganho de peso. Porquê? A insulina deixa de funcionar. E vocês têm um excesso de glicose na corrente sanguínea. Aquele excesso não pode ficar lá. Qual é a ação mais simples? Convertê-lo em colesterol, convertê-lo em triglicerídeos, converter em gordura armazenada, né? Colocá-la dentro dos adipócitos. E essa é a forma mais fácil do corpo se proteger. Vão ter outra coisa mais direta também, que é falta de energia. Então, se o vosso mecanismo de puxar da alimentação e colocar dentro da célula para ter energia não está a funcionar, vocês vão ter baixos níveis de energia. Mas isto é um pequeno problema do que pode vir a acontecer. Inclusive, aqui nós podemos estar a falar sobre o impacto na hormona leptina. A hormona é esta que é responsável por te dar saciedade quando estamos a ter uma refeição, para nós sabermos que estamos bem, que estamos cheios, né? Que estamos nutridos. A resistência à insulina também vai fazer resistência à leptina. Então nós deixamos de estar tão sensíveis a identificar quando é que estamos bem, quando é que estamos satisfeitos, tá? E se formos abrir mais o véu e procurar mais consequências, a resistência à insulina, né? Isto tudo causado por um aumento de insulina constante e que vem diretamente da alimentação, ele vai causar problemas como síndrome de ovários policísticos, síndrome metabólico, o aumento do peso, colesterol, triglicerídeos, hipertensão, aumento dos problemas cardiovasculares, pode até originar cegueira, uma data de problemas. E isto é só uma ponta, tá? Existem mais dezenas de outros problemas, todos eles com o conselho em que a resistência à insulina causa ou contribui com o aparecimento de todas as doenças crônicas. Irei abordar algumas delas brevemente. Vamos começar pelo topo, o cérebro. Sabemos cada vez mais que a doença de Alzheimer é uma doença de um problema metabólico, em que o cérebro tem uma demanda metabólica que está bem aqui. E geralmente a glicose está fornecendo a maior parte de toda essa energia. Toda essa energia que está sendo fornecida ao cérebro para atender essa sua necessidade energética, no entanto, parte da capacidade do cérebro de puxar a glicose no sangue dependente da insulina, trabalhando um dos principais efeitos, na verdade, o efeito mais famoso da insulina. A insulina chega na célula e bate na porta, pedindo para abrir e deixar a glicose entrar, e com isso reduzir a glicose no sangue, dando às células alguma energia na forma de glicose. Agora o cérebro faz isso. O cérebro usa transportadores de glicose dependentes de insulina. E como o cérebro começa a se tornar resistente à insulina, agora ele quer tanta glicose, mas só pode obter isso. Então você tem uma lacuna energética. É um fenômeno conhecido como hipometabolismo de glicose no cérebro. Também ocorre em certo grau na doença de Parkinson. Quando os neurônios se tornam resistentes à insulina, eles começam a morrer e não podem produzir tanta dopamina, e a pessoa passa a ter as consequências da doença de Parkinson. Quando a gente pensa em resistência insulínica, a gente naturalmente, automaticamente pensa em gordura no fígado, em diabetes tipo 2, em obesidade, em sobrepeso, em ovário policístico, mas a gente acaba esquecendo que excesso de insulina, ele impacta todas as células do nosso corpo, inclusive do pescoço para cima, ou seja, o nosso cérebro também é diretamente afetado pelo excesso de insulina. Para a gente ter um cérebro funcionante, a gente precisa de um cérebro sensível à insulina. Esse é um órgão muito dependente de energia e excesso de insulina impacta totalmente na maneira com a qual a gente usa energia para processamento e para o bom funcionamento dos neurônios. Então, existem várias doenças cerebrais relacionadas ao excesso de insulina. A gente está aprendendo muito sobre isso ainda, mas até o diabetes tipo 3, que já é um termo bastante usado, pode ser chamado, assim, ele tem sido apontado como uma das causas para o Alzheimer. Alzheimer não tem só um caminho para chegar lá, mas o excesso de insulina pode, inclusive, aumentar a produção das placas amiloides. Então, é importante entender que, assim, a gente está aprendendo muito sobre isso. Várias doenças relacionadas ao excesso de insulina no cérebro, que a gente está aprendendo, inclusive o tratamento da resistência insulínica para o diabetes tipo 2, medicações como metformina têm sido usadas para déficit cognitivo instalado, inicial, no Alzheimer. Então, a gente tem um mundo para conhecer do efeito de insulina. Há algumas décadas atrás, na época que eu fiz a faculdade de medicina, nos livros de neurologia, a gente aprendia, inclusive, que a insulina não tinha efeito no cérebro. Hoje em dia, a gente sabe que a insulina influencia no apetite, ela influencia na memória, ela influencia no bom funcionamento do raciocínio. Inclusive, muito se estuda sobre depressão e hiperinsulinemia e resistência insulínica. A gente sabe que aumento de depressão em pacientes com diabetes tipo 2 é algo super comum que caminha junto. Enfim, esse é um campo novo, mas a gente não pode esquecer que excesso de insulina faz mal para todas as células do nosso corpo, da ponta do cabelo até a unha do pé. Então, o que a gente precisa mesmo é manter a nossa saúde, evitando o excesso de insulina. E isso a gente consegue com o estilo de vida, tentando sair desse normal da dieta moderna, que é baseada naquela pirâmide alimentar com a base cheia de grãos, de pão, de macarrão, de açúcar e sucos, né? A gente tem que fugir desse conhecimento da pirâmide alimentar e de comer de 3 em 3 horas para a gente fugir dessas doenças da modernidade, que incluem também as demências que estão intimamente ligadas à resistência insulínica. É claro que não é só o frequente consumo de carboidratos de altíssimo índice glicêmico que provoca a resistência à insulina. Existem outros fatores, por exemplo, o tipo de gordura que se usa hoje em dia. Essa gordura artificial, hidrogenada, processada, feita em fábricas anunciadas como boas para o coração, na verdade, elas danificam o nosso metabolismo, danificam nossas células e também contribuem para um quadro de resistência à insulina. As mitocôndrias são organelas dentro da nossa célula que funcionam como se fosse uma usina de energia. Ela recebe glicose ou recebe gordura para poder transformar em ATP, em energia. Acontece que quando a mitocôndria tenta utilizar a gordura, essa gordura artificial, gordura hidrogenada, gordura de óleo de semente, óleo de soja, óleo de girassol, por exemplo, quando a mitocôndria tenta utilizar essa gordura como fonte de energia, esse processo ele pode causar danos ou até a destruição total das mitocôndrias. E as mitocôndrias elas são essenciais na produção de energia, ou seja, da vida de um ser humano. Com as doenças cardíacas, a resistência à insulina também é muito relevante, e a doença cardíaca é relevante porque o câncer e as doenças cardíacas são as duas principais causas de morte na maioria dos países ao redor do mundo. No caso da doença cardíaca, uma das principais variáveis é a hipertensão ou pressão arterial elevada. Quando a pessoa tem pressão arterial elevada, ela coloca um estresse crônico no coração e o coração tem que trabalhar mais. Dessa forma, é muito provável que o coração vá falhar, e a resistência à insulina contribui diretamente com isso. Na verdade, eu estou disposto a dizer que quase todos os casos de hipertensão são resultados da resistência à insulina. A insulina força os rins a segurar mais água e sal, aumentando o volume do sangue, que aumenta a pressão arterial, e também ativa o sistema nervoso simpático. Quando a insulina é elevada, e assim os vasos sanguíneos, que teriam que estar muito dilatados e abertos, tornam-se contraídos, aumenta a pressão arterial. A incidência de doenças cardiovasculares só aumenta, né? Câncer, doenças cardiovasculares, né? As mortes mais comuns aí. Pessoas infartam, tem AVC isquêmico, são doenças de entupimento das artérias, né? O que isso tem a ver com diabetes? Será que tem alguma coisa em comum? Tem, pessoal. A resistência insulínica. Então, o que acontece? As pessoas estão inflamadas. Por quê? Porque come porcaria, come comida ultraprocessada, vivem estressadas, dormem mal. Isso causa um desequilíbrio hormonal muito grande. Então tem vários hormônios que participam desse processo, como o cortisol, como a insulina, como os hormônios do estresse, né? E essas pessoas começam a desenvolver uma resistência insulínica. Por quê? Elas começam a engordar no abdômen, na barriga, acumulam gordura abdominal. Essa gordura inflama você, ela produz substâncias inflamatórias, hormônios, citocinas, como a gente chama, que fazem com que o seu corpo não responda à insulina, colocando a glicose para dentro da célula como deveria. Com isso, seu pâncreas produz um pouco mais de insulina, fica uma queda de braço, então você começa a ter insulina alta. Só que o seu músculo está resistente, não está colocando a glicose para dentro, mas várias partes do seu corpo não estão resistentes à insulina. E a insulina alta aumenta a aterosclerose, que é o acúmulo de gordura nas artérias. Você ter um colesterol alto não quer dizer que você vai ter aterosclerose. Agora, você ter um colesterol alto, principalmente, tá? Os triglicérides elevados com HDL baixo, que é o colesterol bom baixo, tá? Triglicérides altos, colesterol bom, HDL baixo, principalmente isso. Inflamação, a gente mede isso com exames, tá? Inflamação, insulina alta, sim, você tem risco de ter aterosclerose. O colesterol fica pequenininho, ruim, e entra lá na sua artéria, e aí ele é oxidado, fica preso lá e começa a causar problemas. Olha, Janine, então não é só olhar o colesterol no exame de sangue? Metade das pessoas que infartam com LDL abaixo de 130, gente, tá? Na verdade, 70% infartam com LDL abaixo de 130, 50% infartam com LDL abaixo de 100. 100 não é ótimo, Janaína? É ótimo para quem só olha um exame no papel, não tá olhando a complexidade que é uma pessoa com diabetes, com obesidade, com ácido úrico alto, né, com resistência insulínica, hipertensão, a pessoa que está sedentária. Vocês estão vendo um comportamento incomum, um estilo de vida errado? Então, a pessoa que não faz exercício, que fuma, que bebe demais, que come comida processada, açúcar a rodo, aí já começa a engordar na barriga. A barriga começa a perpetuar isso, é um círculo vicioso. A hipertensão também é mais comum em quem tem insulina alta. A insulina alta e a resistência insulínica diminuem óxido nítrico. A formação de óxido nítrico é um vasodilatador que ajuda, né, a controlar a pressão, a baixar a pressão. Então, olha a conexão da resistência insulínica com a pressão alta. Isso é óbvio. Isso que eu tô falando pra vocês, basta vocês olharem a estatística. A gente tem um aumento exponencial nos últimos anos de hipertensão, doenças cardiovasculares em geral, né, que é o AVC, o infarto agudo do miocárdio, doenças ateroscleróticas nas pernas, né, entupimento de vaso na perna, amputação, câncer, que tem tudo a ver com resistência insulínica, com metabolismo ruim, com o estilo de vida errado, Alzheimer, mais uma doença aí metabólica, que as pessoas não enxergam como metabólica, estão equivocadas, diabetes, pré-diabetes. Tá? Às vezes a mulher teve um diabetes na gestação e acha que acabou. Quem teve diabetes gestacional tem 50% de chance de desenvolver diabetes tipo 2 durante a vida. Vocês sabiam disso? Inclusive tem indicação de fazer após o parto um teste de tolerância oral à glicose, que se vier normal não garante que não vai ficar diabético. Tá? Então sim, pessoal, as doenças cardiovasculares estão intimamente relacionadas ao diabetes, à resistência insulínica, à gota, que é o açúcar alto, tá? A essas outras doenças que eu falei, né? Alzheimer, câncer, né? Eu falei da gota, o diabetes, a hipertensão. Dá para colocar a doença autoimune na panela? Dá. Então, a inflamação crônica desequilibra todos os processos de controle do nosso corpo. Diabetes é uma manifestação disso. O diabético tem mais chance de ter demência, tem mais chance de ter câncer. Tá tudo junto, não se enganem. É o estilo de vida que tem que ser abordado. Não adianta dar um remédio. E dois outros problemas são os problemas de infertilidade. E nessa pequena lista que eu estou mencionando é infertilidade em mulheres e homens. Nos homens é simples. A insulina, como mencionei antes, quando está cronicamente elevada, força os vasos sanguíneos a ficarem contraídos. E quando os vasos sanguíneos estão contraídos, significa que o fluxo sanguíneo está comprometido. Bem, pode ser que a disfunção erétil em homens seja um dos primeiros sintomas da resistência à insulina. Já que o corpo está resistente à insulina, ele não consegue dilatar os vasos sanguíneos o suficiente para ter ereções normais. E assim os vasos permanecem contraídos e a disfunção erétil é o resultado disso. Agora, nas mulheres é um pouco mais complicado. A forma mais comum de infertilidade em mulheres é uma condição chamada síndrome dos ovários policísticos. A insulina alta inibe diretamente a capacidade dos ovários de produzir hormônios sexuais. Para que uma mulher tenha ovulação normal, ela precisa ter um pico realmente grande de estrogênio, aquele hormônio sexual feminino. Se ela não pode ter o pico de estrogênio, então ela não ovula. Bem, a insulina inibe isso, não permitindo que o ovário produza uma grande quantidade de estrogênio. Ela não ovula, então seus ovários simplesmente começam a acumular todos esses e outros pequenos folículos, porque nenhum deles pode se tornar o folículo dominante e realmente ovular. É um pouco complicado, eu sei. Mas basta dizer que a insulina cronicamente alta na resistência à insulina resulta em um nível de estrogênio baixo, e ela pode não ovular e ter infertilidade. Como resultado disso, existem outras condições também que a resistência à insulina não está causando, mas piorando, como tumores de mama e tumores de próstata, em mulheres e homens, respectivamente. De modo que a resistência à insulina não está causando câncer, mas está acelerando e ajudando o câncer a crescer mais rápido. Agora, uma das consequências mais comuns da resistência à insulina é o diabetes tipo 2. Diabetes tipo 2 é quando a resistência à insulina ficou tão ruim no corpo que há tanta insulina, mas ela não está funcionando muito bem. Agora a insulina não pode dizer às células para abrir as portas para a glicose. Então comemos uma refeição rica em amido, nossos níveis de glicose sobem rapidamente. A insulina vai subir, Lembre-se que a insulina vai bater na porta das células. Como as células musculares abrem as portas para a glicose baixar, então a insulina vai baixar. Com o tempo, à medida que o corpo se torna cada vez mais resistente à insulina, os níveis de insulina também sobem, mas a insulina está conseguindo manter a glicose normal. Eventualmente, no entanto, embora o corpo tenha muita insulina, ele pode não conseguir manter os níveis de glicose sob controle. E agora os níveis de glicose começam a subir. E este é o diabetes tipo 2. Isso é resistência à insulina, insulina alta e glicose normal. Diabetes tipo 2 é alta insulina e alta glicose. Mas para realmente entendermos o diabetes tipo 2, temos que parar de olhar para isso como um problema de glicose. Porque se olharmos para isso como um problema de insulina, então podemos detectar o problema aqui, 10 ou 20 anos antes que a glicose suba. Precisamos mudar a forma como olhamos o diabetes tipo 2, que, como definimos, é baseado na glicose elevada, mas também devemos olhar para isso como uma doença de insulina cronicamente elevada. A maioria dos médicos não tem treinamento em nutrição. Eles são treinados para procurar as consequências de determinada doença, os sintomas de determinada doença. É por isso que se olha muito para calorias e para glicemia e não se olha para a razão pelas quais a gente tem a glicemia elevada, por exemplo. Um dos exames que são utilizados para verificar a questão da glicemia é a glicemia em jejum. A gente observa o teor de glicose que existe no sangue quando a pessoa acaba de acordar. Mas isso aí, por si, pode estar normal e a pessoa já está num processo de doença. Porque o que é que acontece? O corpo sempre trabalha no princípio da homeostase. O que é a homeostase? É o meio interno constante. O corpo vai procurar o máximo possível manter o seu meio interno constante, mesmo que isso signifique aumentar a secreção de determinados hormônios. Então você pode estar com a glicemia normal, mas o seu pâncreas já está trabalhando em excesso. O seu pâncreas já está trabalhando, produzindo mais insulina do que o que deveria, a hiperinsulinemia. Isso acaba levando à resistência à insulina, que acaba fazendo com que mais cedo ou mais tarde a sua glicemia não aguente ficar tão baixa e acabe aumentando. Então, o grande segredo é você olhar não só a glicemia, mas também você verificar a taxa de insulina basal, a taxa de insulina em jejum. Quando você observa isso, você tem condições de verificar se o seu pâncreas já está trabalhando de forma maior ou não. É algo mais ou menos assim. Pensa na velocidade do carro, no velocímetro do carro, e pensa no marcador de contagem de giros, né, o RPM do carro. Se você pode chegar a 80 km por hora de primeira marcha. Só que se você olhar para o conta-giros, você vai ver que o conta-giros está lá nos 10.000 rotações. Ou seja, o motor já está muito forçado para poder conseguir chegar nesses 80 km por hora. É mais ou menos o que acontece quando uma pessoa tem a glicemia normal, ou seja, 80 km por hora, mas o pâncreas já está produzindo uma quantidade 2, 3, 10 vezes maior de insulina para poder sustentar essa glicemia. O corpo sempre vai reagir ao que você faz com ele. Nós fomos feitos para manter o nosso meio interno constante. No entanto, agressões diárias, agressões periódicas de 3 em 3 horas, fazendo com que a sua glicemia se eleve e a insulina tenha que ser liberada, acaba fazendo com que uma medida preventiva, para fazer com que você tenha uma melhora no processo e que mantenha o seu meio interno constante, faça com que você acabe desenvolvendo a doença, que é o caso do diabetes tipo 2 e da obesidade. O tratamento do diabetes tipo 2, ele vem focado em controlar a glicemia, em controlar o açúcar do seu sangue como principal objetivo. O diabetes é uma doença de intolerância ao carboidrato, então como que nós vamos dar para eles algo que eles não toleram? Os pacientes têm direito de saber que o diabetes tipo 2 é uma doença reversível, desde que os hábitos alimentares sejam modificados. Podemos dizer que existem carboidratos bons ou carboidratos ruins? A proporção, a estrutura corporal dessa pessoa, se a pessoa tem mais ou menos massa muscular, isso também vai influenciar nessa pessoa ter ou não resistência à insulina. Quando a gente começa a estudar, a gente vê que não é interessante recomendar consumir menos carboidrato, porque se eu recomendar consumir menos carboidrato, essa pessoa vai usar menos insulina. Se ela usar menos insulina, essas grandes três empresas que detêm a patente da insulina não vão faturar o mesmo tanto que elas faturam hoje em dia. Gente, vocês sabiam que teve um aumento nos últimos 2, 3 anos em amputações em diabéticos? E não é o diabético velho, não. É o diabético jovem. Então você senta na mesa e está comendo pão e jogando pedacinho para o seu cão ali ou para o seu gato, e você está criando um hábito que vai adoecer o seu bichinho. Então vamos pensar nisso. Se você quer dar um petisco para o seu bicho, dá um pedacinho de frango, né? Um ovinho cozido, acho que eles vão gostar.